Pode ir, tô chegando. Olha eles aí. Beleza, elite abatido. Nossa, a negada corre, hein? Olha aí, torreta pra eles. Massa. Fica de olho na direita. Eles podem tentar flanquear a gente. Massa. Boa. Morre, desgraçado. Show de bola. Chegando por onde? Beleza, já tô escutando. Nossa, olha, batedor. Ah, me flanqueou aqui. Deu ruim. Pera. Ah, caralho. Putz. Nossa, fiquei com um peido de vida aqui, cara. Tô de pé. Ah, isso eu vou pegar. Deixa que é meu. Cadê? Parece, filho da puta. Caiu. Caiu. Landmark cleared. Detecting landmark. Tem mais. Enemy patrol detected. Never like that bastard anyway. Beleza, elite no chão. Agora é só lutear e correr pro abraço, irmão. Aí sim. Vai chamar? Chama aí. Chopper inbound. Extraction called. Dog zone drop has been delivered. Yeah. Eita, a galera aqui. E aí, elite abatida. Move in position. I'm on it. Nossa. São muitos. Não, vocês foram pra que lado, pô? Ah, beleza. Fuck you! Nossa, chuva de bala aqui, irmão. Não, deixa comigo. Traidores. Nossa, dá pra vir pra cá? Ah, deu merda. Eles estão vindo pra cá então.
Beleza, vazei então, hein? Nossa, ainda tem NPC aqui. Valeu, valeu, vazei. Vou garantir a fuga aqui. Tudo limpo. Agent down. Calma aí, tô chegando. Hostile patrol detected. Nossa, que galera. Olha o escudão aqui. Boa, mais um elite no chão. Show. Tem mais. Não, um engenheiro. Mete as caras aí, vagabundo. Não, um veterano engenheiro. Vai morrer agora. Olha eles aí. Vem não, vem não. Pô, é tenso, hein? Chance de drop aqui tá um lixo, cara. Caindo nada que preste. É desse jeito fica difícil. Porra. A caixa explodiu aqui parecendo um balão, velho. Que merda, hein?